Seja muito bem-vindo, meu nome é Felipe Persigo. E no vídeo de hoje, vamos falar de transações confirmadas e não confirmadas do Bitcoin, do blockchain do Bitcoin. E vamos entender a importância do Mempool para esse ecossistema. Qual a importância de nós analisarmos? Quando as transações são realizadas e confirmadas e quando não são confirmadas. Caso você já seja inscrito aqui no canal, seja muito bem-vindo novamente. Caso você esteja aqui pela primeira vez, aproveite para participar desse canal. Clique aqui em se inscrever para que mais conteúdos como esse cheguem a mais pessoas e também você possa acompanhar cada dia mais conteúdos como esse. A rede do Bitcoin, então. É uma grande comunidade de participantes, onde é 100% descentralizado ao redor do mundo, ao redor de uma última, única blockchain. Essa blockchain em questão, a blockchain do Bitcoin, ela registra uh, os endereços de cada participante. Então ela acaba registrando o endereço, os saldos de carteira, o histórico de cada transação, desde que aquele Bitcoin foi minerado lá atrás. Mas como saber né, que essa rede está funcionando como deveria? Como saber que ela está saudável ou não está saudável? Como fazer para entender o hash rate total da rede? E uma das principais, um dos principais indicadores para nós sabermos se essa rede está saudável ou não, está diretamente ligado às transações na rede, ou seja, o número de transações realizadas e a contagem de transações para confirmar. Junto, esses dois indicadores que eu acabei de comentar dão um panorama muito bom, uma qualidade, uma experiência do usuário do congestionamento da rede e se está ou não recebendo é, da sua rede, os participantes estão recebendo ali o que deveriam. E é claro, a gente pode também usar esse indicador para saber os, os futuros movimentos aí do mercado. Mas vamos dar uma olhadinha um pouquinho mais a fundo em cada indicador que eu comentei. Transações confirmadas diariamente. Número de transações confirmadas por dia, é o principal indicador do uso da rede do Bitcoin. Ou seja, é a principal métrica que nós podemos utilizar que a gente pode saber quanto que a tecnologia do Bitcoin está sendo usufruída pelas pessoas ao redor do mundo. Exatamente. O valor do Bitcoin, para quem não sabe, ele está diretamente ligado à sua adoção. Como qualquer criptomoeda, né? Se você quer usar aquela moeda e muitas pessoas querem usar, tem de fazer com que o preço suba, principalmente porque o mercado é regido por oferta e demanda. Então quanto mais pessoas buscam, mais valioso ele fica porque sempre vai ter mais demanda. Da mesma forma, a quantidade de transações confirmadas no dia, quanto mais transações confirmadas, mais líquido aquele ativo tende a ser né porque quanto mais pessoas estão transacionando, melhor é. portanto, pessoal, o número de transações confirmadas diariamente ele é um dos principais indicadores do valor do, da rede do Bitcoin, como uma forma de transferência de fundos uh, entre terceiros com segurança e sem intermediários de forma 100% digital, como nós conhecemos. Transações e blockchain. O que, que isso tem a ver? né? A qualquer momento, qualquer pessoa, qualquer usuário, eu, você, qualquer pessoa do mundo pode requisitar uma transação de Bitcoin na rede do Bitcoin. Exatamente. Qualquer pessoa pode realizar uma transação uh, pelo endereço que ela tiver ali na rede. Contudo, todavia, portanto, essa transação só vai ser confirmada quando ela for incluída num bloco dentro do blockchain. E até já convido você aqui a dar uma olhada num vídeo onde eu comento sobre a dificuldade da rede Eu explico um pouquinho essa questão das confirmações,? Tá? E depois essa, desse bloco ser confirmado, então essa transição faz parte do blockchain propriamente dito e não pode mais ser revertido. Mas o que, que isso tem a ver com o tal do mempool que eu comentei? Mempool significa memory pool, ou seja, reserva de memória. E isso significa o quê? Que o estado da rede, o estado das transações da rede do Bitcoin, elas ficam armazenadas enquanto esperam para serem confirmadas. De grosso modo, tá? de uma forma bem simples de a gente entender, é uma fila feita pelos próprios usuários. Então, se existirem milhares de transações sendo realizadas, Uh, elas vão acabar ficando numa fila até que os blocos sejam minerados, validados e essa fila comece a andar. Tá? Então o mempool ele é medido pelo seu tamanho, né? Quanto maior, mais transações é, aguardam sem confirmação e vice-versa. Então quanto mais pessoas, quanto mais transações aguardam é, sem confirmação, maior fica o mempool. Quanto menor, fica menor, né? E o tamanho do mempool alto, ele indica que existe um tráfego muito grande de transação. O que resulta em um tempo médio de espera um pouco maior do que o comum. Portanto, esse é um dos indicadores que nós usamos para saber o congestionamento da rede. Quanto mais pessoas querem transacionar e começa a encavalar a fila, mais demorado fica. né? Pense que um grande cinema, onde milhares de pessoas estão ali dentro assistindo e todos querem sair ao mesmo tempo por uma única porta estreita. Obviamente que o último da fila vai demorar, o primeiro vai conseguir sair, mas sempre vai demorar para que todo mundo consiga sair. Mas, ao contrário do cinema, a rede do Bitcoin permite com que as pessoas definam a taxa de prioridade, que varia conforme a demanda da rede, né? Quanto mais demorado está a rede, mais alto fica essa taxa, porque mais rápido a pessoa quer sair ali do cinema. E essa transação que tem aí prioridade acaba sendo na frente, né? Então. Vamos aqui imaginar o cinema novamente, você está ali no cinema, vai saindo um por vez, uma única fila estreita, porém se você tiver com dinheiro na mão, você pode falar, eu pago 100 reais para sair na frente. E a pessoa que está controlando a porta fala, você que quer pagar 100 reais, venha cá, você vai sair primeiro. No caso do Bitcoin, da mesma forma, acaba priorizando quem paga mais para sair, né? Quem paga mais fura fila, basicamente <laughs> dessa forma, né? Não é tão democrático, mas no final do dia é isso. Quem paga mais o minerador ele passa na frente. Então, quanto maior for o mempool, pessoal, é, mais cara vai ser essas taxas, porque a prioridade para sair vai ser mais alta. E uma das principais é, métricas que nós usamos, principalmente quanto mais a demanda, maior o preço, o tamanho do, do mempool também é um dos indicadores para a gente poder ali mensurar e estimar a duração de congestionamento, tá? Quando a gente continua falando de mempool e blockchain, é para ser confirmada uma transação é, no mempool, ela precisa ser incluída no blockchain, certo? Então cada bloco ele é gerado a cada 10 minutos e segundo o algoritmo ali do Satoshi Nakamoto isso nunca vai mudar. Né? então até algumas coisas mais técnicas se a gente para para pensar em regras existem diversas regras é, nessa questão da geração do bloco até uma das principais é o caso que o bloco ele não pode exceder um milhão de v bytes ou seja é, o bloco tem um tamanho máximo né o v byte é uma unidade medida pessoal é, pelo peso dos blocos e das transações de um blockchain tá então essa essa unidade ela foi introduzida no bitcoin pelo hard fork do Segregate Witnesses, né, o SegWit. Uh, e o Vbyte ele equivale a 4 unidades de peso e cada bloco não pode passar de um mega v, v megabyte. Tá? O que, que isso significa? Que o tamanho do bloco ele tem uma quantidade máxima, por isso que a gente não pode socar todas as transações dentro de um único bloco, enfim, né? Só para que você possa entender de forma simples, sem tecnicês. Então, pessoal, uh, as transações elas não têm o mesmo peso, tá? Porque cada informação ela pode ser mais densa ou menos densa. Isso vai depender de alguns fatores, principalmente o TXO, né? que é a forma de entrada de dados e saída de dados dos endereços de origem e destino, dentre outros indicadores. Até se a gente for falar aqui em indicadores, e antes de falar deles, se você curtiu o vídeo, já deixa um likezinho aí, comenta se você está entendendo e se isso está fazendo sentido para você. Mas enquanto os indicadores é, fundamentais do Bitcoin como transações confirmadas, mempool trazem informações parecidas, elas têm conclusões distintas, tá? Então, o que, que eu quero dizer? Enquanto transações de áreas confirmadas são um bom indicador de movimentação a médio e longo prazo, se a gente parar para pensar nas transações no mempool, uh, eles dão sinais mais de curto prazo, né? Então, se a gente for olhar aqui, traduzindo isso, o mempool ele vai nos dizer o congestionamento de curto prazo. Se a gente para para olhar as transações diárias confirmadas, elas nos, eles nos dão um indicador para médio e longo prazo para nós visualizarmos a utilização da rede no dia a dia. Mais ou menos isso. Comenta aqui, você já tinha ouvido falar sobre o Mempool? Faz sentido esse indicador fundamentalista ou você quer saber só sobre criptoativos que vão bombar? Comenta aí que eu quero saber também. Não, só quero saber de criptoativo ou quero mais vídeos fundamentalistas. Tá bom pessoal? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Se você ficou aqui até agora? Clica num dos cards que vai aparecer aqui no cantinho e bora assistir um próximo vídeo.